też moją mówić. Thank you.
Ó, sobre educomunicação, deixa eu dar uma dica que eu acho que vocês não conhecem. Tem um site, um coletivo que chama Afroeducação, da Paola Brandini, formada pela Casper Liber. Tem um trabalho fabuloso sobre educomunicação, oferecendo oficinas para diversas pessoas. E um dos trabalhos muito legais que essa consultoria faz é exibir a cada 2 meses um filme com temática negra no Itaú Cultural da Frecaneca, gratuitamente, para quem quiser, com a presença sempre do produtor, do diretor do filme. Então, a Afroeducação tem um trabalho magnífico na cidade de São Paulo e ela não é conhecida. Então, precisa que a gente divulgue isso, que a gente compartilhe isso com todo mundo, tá? Vai na linha da educomunicação, mas tem a característica de defender as causas da negritude no Brasil e no mundo. Então, a cada 2 meses é exibido um filme com discussão com o diretor. E o cinema fala por si só e ainda com a presença do diretor, a gente fica sabendo toda a trajetória tem que ter chegado ali. Então, é formidável o trabalho da Afroeducação. Paola Cantinho. E dia 12, já que a gente está no clima de Copa, foi lançado também um coletivo. Não tem como, né? Querendo ou não, nós estamos. Todos nós estamos. A Copa é da FIFA, mas nós estamos nela, né? E foi lançado um coletivo que chama Linha de Frente. www.linhadefrente.org. O que é esse Linha de Frente? São 12 ativistas, 11 ativistas, é um time de futebol, 11 ativistas de linhas completamente diferentes que resolveram se reunir nessa ideia de coletividade e discutir questão de violação dos direitos humanos. Então lá tem quilombolas, tem índios, tem educadores, tem muita gente bacana, são 11 pessoas diferentes lançando essa discussão a nível de Brasil. Tá. É legal colocar lá e mandar avisar depois no grupo de e-mails. Então, 10 minutos de microfone aberto, se você quiser começar, se você quiser sentar perto de peças, pode.